from LabX is the Public Administration Laboratory of Experimentation, and is where its team experiments new solutions to improve the Portuguese public services as well as the citizens and companies' day-to-day. His talk is entitled "Driven by the Citizens: Embedding a Citizen-Centric Approach in Public Administration." The slides will be in English, the talk will be in Portuguese. Okay? Thank you very much. Welcome. Acho que conseguem ouvir ou no fundo pode estar perfeito. Ah, sim. Então, antes de mais, bom dia a todas e a todos, obrigado por terem vindo. É para nós uma grande oportunidade poder estar neste dia aqui presente. Agradecer o convite, obviamente. É uma oportunidade também para contribuirmos ativamente para a criação de uma realidade em constante alteração, que é o ecossistema português de inovação. Nós achamos que esta colaboração entre diferentes parceiros, uns ligados às organizações da sociedade civil, que são extremamente importantes para nós, outros ligados às instituições públicas, como é o caso dos nossos parceiros de trabalho habituais, outros ligados aos universos privados, como é o caso de alguns dos casos que aqui hoje vimos. Este trabalho de colaboração é para nós muito importante, e é importante porque os princípios da administração aberta defendem que o Estado deve ser transparente, deve ser íntegro, deve ser auditável e deve incentivar a participação dos parceiros. E vocês dirão perguntar-me, mas não deveria ser assim por definição? E eu digo bem, o Estado tem uma longa tradição de design for evil, portanto, existem inúmeras experiências na história, Portugal não é exceção nesse nível, onde o Estado o que fez, na verdade, com as suas políticas públicas, foi desenhar processos que não contribuíam necessariamente para o bem comum. E, portanto, este é um desafio muito importante, é o de realmente reencontrarmos estes princípios que deveriam estar na base de qualquer governo democrático e pô-los em ação ou potenciar aqueles que, de facto, no meu caso, felizmente, em muitas das nossas instituições, já estão a ser desenvolvidas. E isto é importante que aconteça ao longo de todo o ciclo de definição política ou de prestação de serviço. Ou seja, não é apenas na entrega do serviço que deve existir uma preocupação com a usabilidade ou com a acessibilidade. É, por exemplo, no próprio momento de concepção das políticas. É possível trazer a bordo de maneiras que não sejam apenas mais ou menos passivas os cidadãos, as empresas, os parceiros ligados à investigação, como é o caso aqui do Centro de Computação Gráfica. Nós achamos que sim e é por isso que existe o laboratório. Em Portugal, achamos importante sinalizar algumas questões que são interessantes quando pensamos em como podemos promover a administração aberta. Uma delas é a questão da participação dos cidadãos. Em Portugal, como sabem, temos tradicionalmente níveis muito baixos de participação, não necessariamente nas instituições formais, apesar da taxa de abstenção ser muito significativa, mas na participação das associações da sociedade civil, uma taxa muito baixa. Na participação em temas ligados à cidadania, mesmo as plataformas digitais que supostamente iriam resolver muitos desses problemas. Participação baixa, tradicionalmente, em comparação com outros parceiros europeus. Por outro lado, existem barreiras à participação que são colocadas pelo próprio Estado e são colocadas aos cidadãos, mas, e aqui em Portugal, no último estado de estudo da OCDE sobre o assunto que mostram, às empresas. Porque ela ocupa o pouco brilhante 34º lugar numa lista de 38 países da OCDE naquilo que diz respeito à participação de cidadãos e empresas na definição da legislação. Portanto, tudo aquilo que ouvimos há pouco falar sobre processos de certificação, processos de legislação, vai ser explicado, entre outras coisas, por esta característica. Depois, este é um ponto muito interessante. Nós, obviamente, assistimos a uma grande transformação das nossas sociedades, dos serviços públicos, no sentido de uma conversão para suportes digitais. É extraordinário a mudança que está a acontecer, está a trazer transformações muito, muito significativas na forma como está a se relacionar com os cidadãos. É preciso ter em conta que, em Portugal, 26% das pessoas afirmaram que, em 2007, não acederam à internet. Um em cada quatro, não será talvez o caso desta vez, mas um em cada quatro dos portugueses não acedeu à internet em 2017. Portanto, a transformação digital não pode deixar ninguém para trás e, portanto, tem que ter em conta, entre outras coisas, que qualquer mudança, qualquer transformação tecnológica ou não, deve ser uma transformação que tenha em conta a inclusão social de todos os portugueses e portuguesas. Por outro lado, obviamente, o Estado português tem uma tradição cultural nas organizações, partilhada com a maioria dos Estados, onde existe um trabalho em silos, ou seja,
Quem trabalha na área das finanças e dentro das finanças dentro de um organismo não sabe o que está a acontecer, se calhar, na saúde. Porém, para o cidadão, que é o caso de todos nós que aqui estamos, inclusive dos funcionários que fazem parte destes organismos, quando contactamos com o Estado, para nós é absolutamente indiferente se estamos a lidar com a saúde ou se temos o papel das finanças. Estamos a lidar com o Estado, era suposto que existisse este tipo de trabalho colaborativo. E, por outro lado, a transformação digital também não pode significar a passagem destes, vamos chamar, limites do Estado para uma plataforma digital. A conversão digital, se não resolver o problema da burocracia, vai ser uma digitalização da burocracia. Por si só, não há uma salvação tecnológica. E, portanto, o laboratório o que faz é investigar, muita investigação, muito trabalho de cocriação e depois experimentar soluções inovadoras, esperamos nós, que melhorem o serviço público, que melhorem a relação do Estado com os cidadãos. E fazemos isto centrando-nos, isto pode parecer mais uma vez discutível, mas centrando-nos nas necessidades e nas expectativas que os cidadãos e as empresas têm quando se relacionam ou quando se querem relacionar com o Estado. E, portanto, nós queremos ser um agente de mudança cultural, nós não somos uma equipa que tem por missão protagonizar a solo a transformação do Estado, somos uma equipa pequena que, por definição, trabalha de maneira colaborativa. O nosso objetivo é sermos um agente de contaminação de práticas que incluam o desarme de serviços centrados no cidadão em todos os momentos da vida da administração pública. Por outro lado, queremos ser um espaço seguro. E queremos ser um espaço seguro porque inovar é cometer erros. Quem inova e arrisca, comete erros. A grande diferença é que, se o fizer num espaço seguro, esses erros têm uma escala controlada, nós podemos aprender com eles, podemos, inclusive, usá-los para, de maneira iterativa, ir melhorando progressivamente a solução em que estamos a trabalhar e permite-nos controlar muito melhor os riscos na altura de escalarmos essa solução e de generalizarmos essa solução para outros contextos. E, por fim, queremos ser um facilitador do sistema de inovação. Existem outros facilitadores do sistema de inovação. Acho que este dia é prova evidente que estamos bem acompanhados num país fora, com outros parceiros que estão dispostos a trabalhar. O objetivo é este. Obviamente, os interesses de toda a gente não são necessariamente iguais, não têm que ser. O que nós achamos é que na inovação não há concorrência, em inovação há emulação, e, portanto, este é um princípio que eu queria deixar aqui bem claro. Nós estamos, obviamente, dispostos a trabalhar para tornar mais rico e saudável este ecossistema de inovação em Portugal. Portanto, há mudanças em curso, o Estado obviamente sabe disso, tem tentado acompanhar essas mudanças em curso. Há mudanças nas características que têm os cidadãos e as empresas em Portugal, há mudanças muito grandes do ponto de vista dos seus comportamentos, daquilo que são os seus níveis de exigência, não só porque têm referenciais no privado, não só porque obviamente se habituaram agora a ter um tipo de resposta que não tinham há 20 anos atrás, não só porque o Estado, felizmente, tem inovado e tem tido algumas soluções que, elas próprias, vão elevando por si mesmo o nível de exigência como que nós abordamos. Estou a pensar, por exemplo, no caso das lojas cidadão. Hoje em dia, todos os problemas que elas têm, é absolutamente impensável para nós ter que andar a fazer uma peregrinação de repartição para repartição. É impensável. Portanto, essa é uma fasquia que é elevada pela própria existência das lojas de cidadão. Há uma mudança de paradigma, falamos há pouco da transformação digital, vários colegas hoje de manhã já tiveram a oportunidade de mostrar de que maneira nós lidamos com desafios que significam uma mudança de paradigma na prestação de serviço, seja no privado, seja no público, obviamente. E, por outro lado, nós estamos num contexto, e não é novidade para ninguém, e que o Nino conhece esta realidade muito bem, em que é necessário otimizarmos os recursos que temos disponíveis. Ou seja, na impossibilidade de continuarmos a crescer de maneira ilimitada na utilização de recursos. Isso acontece pelas circunstâncias económicas, mas acontece também com os próprios limites com que nos debatemos à escala planetária. Na impossibilidade deste crescimento ilimitado, temos que otimizar, tornar mais eficiente o uso que fazemos dos nossos recursos, sejam recursos humanos, em termos de competência, em número de funcionários, seja em recursos de outros tipos. Os princípios fundamentais do laboratório passam por aprender sobre, mas com os cidadãos e as empresas. Eu irei demonstrar e até ilustrar isso. O objetivo é recolhermos informação e transformarmos essa informação em conhecimento que possa ajudar a informar a tomada de decisão e a otimização dos serviços públicos. É materializar ideias para as poder validar. As conversas não podem ficar à volta da mesa de café. Às vezes são muito divertidas, mas o que é realmente crítico é materializar essas ideias para poderes poder experimentar. Experimentar significa testá-las, submetê-las a teste, medir o impacto, tentar aperfeiçoar continuamente essas soluções. Nós tivemos de manhã aqui alguns belíssimos exemplos de como é que é possível fazer isso.
E, portanto, nós o que queremos fazer é que este seja também um paradigma no interior das políticas públicas, seja do ponto de vista legislativo, seja do ponto de vista da prestação de serviços. E, portanto, muito simples, já que foi mencionado, existe, toda a gente tem o seu próprio modelo a propor. O nosso é muito simples, trata-se de investigar, trata-se de co-criar e trata-se de experimentar qualquer solução inovadora. Muito simples, investigar, co-criar, trabalhar de maneira colaborativa e experimentar essas soluções. Como é que nós o fazemos? Nós fazemos centrando-nos, desde logo, na investigação do problema correto. Constantemente nós somos abordados para resolver uma tarefa. E a tarefa normalmente é, dê-nos esta solução. Nós já temos tudo pensado. O que nós queremos é uma app. Por favor, façam-nos uma app. Ajustem isso aos utilizadores, façam-nos a app. Ou então, o que nós queremos é este novo golpe. O que nós queremos é esta nova funcionalidade. Nós adoramos problemas. O que nós queremos é compreender qual é que é realmente o problema com que estamos a lidar. E a investigação serve para definir qual é que é o problema certo. A solução confia no processo. O processo é que vai definir qual é que é a solução que nós vamos encontrar. E, por exemplo, quando nós vamos a uma loja de cidadão e entrevistamos todo tipo de utilizadores em diferentes lojas de cidadão, que foram elas próprias selecionadas por via de uma análise de Big Data que temos disponível a partir dos sistemas de controlo dos serviços, temos uma seleção de diferentes casos, lojas muito grandes, lojas muito pequenas, têm características ambientais, do ponto de vista da prestação de serviço, que são muito diferentes. Quando fazemos essas entrevistas, quando fazemos observação etnográfica, quando fazemos um journey maps dos mapas de utilizadores dos diferentes cidadãos e empresários que visitam esses contextos, quando fazemos o box pop, onde pedimos às pessoas que nos deixem uma mensagem, o que é que realmente gostariam de mudar? Ou seja, se pudesse ter autoria de uma mudança nesta loja, qual é que era essa mudança? Quando empenhamos, desde uma fase muito precoce, toda a gente com a própria mudança, ou seja, não é uma mudança para ser feita por outros, é uma mudança para ser feita por todos. Entre outras coisas, nós descobrimos que, numa certa loja, 22% das visitas eram apenas visitas exploratórias. Ou seja, as pessoas não tinham a informação que precisavam, as pessoas não sabiam ao certo qual é que era o serviço, qual é que era a fonte correta, portanto, um em cada quatro, um em cada cinco, ia para o serviço ocupar tempo de utilização, única e exclusivamente porque não tinha acesso à informação deste tipo. Portanto, imaginem a margem de progressão de melhoria que temos aqui neste tipo de serviços. As nossas conclusões são muito diversas, nós investigamos muitos contextos diferenciados, falamos com mais de 1000 pessoas ao longo deste processo apenas, portanto, entre inquéritos, entrevistas, este vox pop visual que nós fizemos, falamos com mais de 1000 pessoas, portanto é um processo muito alargado. Essas pessoas não são cidadãos, obviamente, mas alguns desses cidadãos têm uma condição particular, é que são funcionários. Porque quando falamos da prestação de serviço, o foco é ser o cidadão. Mas é verdade que esta equação tem uma outra parte, e a outra parte é do funcionário. Como é que nós poderíamos, melhorando, obviamente, a vida ao cidadão, facilitar o caminho de trabalho, tornar esse trabalho mais aliciante, um trabalho mais entusiasmante, por exemplo, não esteja tão assente em tarefas repetitivas e burocráticas. É possível fazê-lo, nós acreditamos que é possível fazê-lo, portanto, um dos outros exemplos é o de educação para a cidadania. Nós somos desafiados, encontrem uma solução alternativa para complementar os programas de educação para a cidadania que estão em curso nas nossas escolas. Pois, então, o objetivo aqui é ser consequente no nosso método. Vamos falar com os cidadãos. Os cidadãos aqui têm entre 7 e 12 anos. E, portanto, como não é possível fazer inquéritos e entrevistas destes cidadãos, nós desenvolvemos este mecanismo, esta ferramenta de diagnóstico participativo, é um jogo de cartas, onde as crianças podem não só fazer democracia enquanto jogo, porque é um jogo de cartas em que tens de dar opinião sobre temas socialmente relevantes, tens que te pronunciar sobre as opções dos outros colegas, não só fazes democracia enquanto jogas, mas permites gerar conhecimento sobre quais são os temas que mais me interessam, quais são os problemas que eu encontro no meu dia-a-dia, quais são as formas de os resolver que eu, enquanto criança de 7 a 12 anos, quero pôr em prática. Não só consegues obter essa informação, como consegues depois, penso eu, contribuir ativamente para que, quando desenhares uma solução, seja ela qual for, nós estamos a meio do processo, portanto não sabemos exatamente qual é que ela será, essa decisão, essa solução, vai ter em conta as reais necessidades dos cidadãos, que neste caso, por acaso, são crianças que não são necessariamente adultos, como nós normalmente imaginamos que todos os cidadãos serão. A prototipagem aqui é ela própria um mecanismo de investigação. Porque nós desenvolvemos esta ferramenta, o objetivo era apenas fazer a investigação, mas apercebemos muito rapidamente que nós trabalhamos de maneira colaborativa, e neste caso trabalhamos de maneira colaborativa com o Instituto Português no Esforço da Juventude, que
os técnicos queriam usar esta ferramenta nos campos de férias. Portanto, vimos aqui imediatamente que esta ferramenta ela própria podia ser o primeiro subproduto deste processo. E, portanto, agora, graças à colaboração de várias entidades, dentro do sistema competente, teremos centenas destes kits distribuídos pelas escolas, onde as crianças podem usá-los autonomamente, podem usá-los com os professores e podem contribuir para reforçar a educação para a cidadania que ocorre no contexto escolar, mas que pode ocorrer também porque elas têm uma participação mais ativa. Vou falar um bocadinho. A co-criação, a palavra deveria dizer tudo, mas a ideia basicamente é trazer a bordo toda a gente, devolver o conhecimento acumulado graças à colaboração com essas pessoas. Nós apresentamos as conclusões do estudo da Loja Cidadão aos próprios cidadãos, aos próprios funcionários, e convidamos-nos a idearem connosco, a idearem de maneira colaborativa, a discutir uns com os outros que soluções, que ideias, com base neste conhecimento, eu poderei avançar, poderei sugerir que sejam utilizados daqui em diante. Acelerando um bocadinho, para terem uma ideia, nós temos vários tipos de sessões de co-criação, não apenas em nossos diferentes projetos, mas na tentativa de disseminar, de sensibilizar de maneira gradual outras equipas da administração pública para trabalharem desta maneira, com base nesta abordagem, nós promovemos umas pequenas sessões, muito curtas, chamadas Prolog-X. A ideia basicamente é trazer a bordo qualquer tipo de funcionário público. Não há requisito absolutamente nenhum, toda a gente pode inovar, toda a gente pode ser um inovador. Já cobrimos 15 áreas ministeriais, 33 entidades públicas, e a ideia é, de maneira crescente, criar uma dinâmica de crescimento gradual desta via, por via de outras abordagens. Por fim, experimentar, como eu disse, é aprender com os erros, de maneira interativa, incremental, aprender, afinar soluções, poder submetê-las a diferentes contextos. Esta experimentação normalmente ocorre, tanto quanto possível, em contexto real. Obviamente, o contexto laboratorial permite-nos controlar muitas outras variáveis, é extremamente importante, mas a submissão, a nossa exposição ao risco, é ele próprio um mecanismo importante, primeiro, para difundir uma nova cultura da experimentação na administração pública e, por outro lado, para sermos surpreendidos pela realidade. Não tenhamos receio de ser surpreendidos pela realidade. O que teremos que fazer é que essa surpresa seja enquadrável, seja mensurável, seja observável, para podermos utilizá-la de maneira produtiva no desenvolvimento de soluções cada vez melhores. Por exemplo, no espaço fora, por todos aqueles que já tiveram o infortúnio de perder um familiar e que tiveram que lidar com os problemas decorrentes desse falecimento, sabem bem como pode ser opaco, confuso, muito penoso, sobretudo naquela fase, andar de repartição para repartição a resolver o problema da habilitação de herdeiros. Bem, são muitas entidades públicas e privadas. E então, se eu vos dissesse, se conseguíssemos num só sítio, num único ponto, resolvermos todos os problemas, sem terem que pensar mais nisso. Pois bem, esse era o nosso desafio, era o challenge que nós recebemos do Ministério da Justiça para desenvolver um novo espaço, um espaço óbvio, que é um espaço que está a ser neste momento pilotado, foi prototipado, e no protótipo, como por exemplo, por razões de partilha de dados, razões de limitações de sistemas tecnológicos, não era necessário integrar sistemas, o que nós fizemos foi pôr 6 entidades literalmente em diálogo. Portanto, tínhamos 6 pessoas, quem entrava neste contexto de prototipagem, muitos ficavam bastante surpresos por ver que o seu caso ia ser lidado, ia ser trabalhado naquele momento por 6 pessoas diferentes. E, portanto, tentávamos perceber se este conceito funcionava, qual era a reação dos cidadãos deste conceito e como é que podíamos continuar a melhorá-lo. O processo está em pilotagem. O Ministério da Justiça tem feito um investimento muito grande, a todos os títulos, na modernização e no desenvolvimento de soluções inovadoras, como poderão rapidamente perceber se forem estiverem mais ou menos atentos. Ou então, fazendo testes de usabilidade, isto pode parecer muito óbvio, mas fazem-se investimentos, isto não é uma característica apenas do universo público, no privado acontece mesmo, fazem-se enormes investimentos no desenvolvimento de páginas que são esteticamente muito apelativas, parecem que são belíssimas algumas delas, mas depois não funcionam. Não funcionam as outras coisas porque não têm em conta aquilo que são os critérios de utilização que devem ser utilizados para cidadãos e para funcionários. Um simples exemplo que poderia apresentar, apresenta, por exemplo, 82 recomendações. Uma forma de ver estas recomendações é vê-las como erros, uma outra forma é vê-las como oportunidades de crescimento. É isto que tem acontecido com muitas das entidades que temos colaborado, entre elas o Instituto de Emprego e Formação Profissional, que tem um novo portal BFP Online, já todos devem ter visitado, e portanto é um dos casos onde este processo de desenvolvimento está a ter lugar. Não tem tudo que acontecer de uma só vez,
pode acontecer ao longo do tempo, pode ter em conta a vossa participação, se lá forem, para não dá-la. E para terminar, acho que não exagerei muito, é? Ia pôr um vídeo, se conseguir, não sei muito bem. Se conseguir pôr aqui, se tiver aqui, se tiver aqui. O vídeo está... Não passa aqui no vídeo, mas eu quero. Não dá para pôr um vídeo, não há... Não? Orientação por cor. E as pessoas perguntavam que sistema de orientação por cor
Nós, estas faixas que estão no teto, têm três cores diferentes. Mas eu sempre pensei que era um elemento decorativo, porque tem as cores da bandeira no final. O verde, o vermelho e o amarelo. Não, é suposto orientar-vos para a área correta do vosso serviço. E, portanto, o que nós percebemos, e é uma das coisas que ainda estamos a prototipar, é que bastaria pôr as faixas no chão. As pessoas têm um padrão de orientação visual tão simples quanto isto, ou seja, que as guia para o chão. Quem as desplaneou, obviamente, as desplaneou com a menor das convicções, as fez seguir todos os pontos de design gráfico. Elas são, efetivamente, muito bonitas e dão muito colorido e importante à loja, mas é importante é que funcionem e resolvam o problema. Por exemplo, no caso do Hobbit, obviamente há esta grande transformação, mas a questão que se colocava era o que é que as pessoas precisam? As pessoas precisam de orientação. O que é que vai resolver o problema da orientação? Se vos contar, foi um panfleto que tinha uma checklist e uma sequência de serviços, acreditam, foi precisamente a interação constante com os cidadãos, aperfeiçoamos um simples documento em papel que efetivamente resolvia os problemas das pessoas. Não foi necessário nenhuma transformação, pelo menos até à data, das bases de dados, dos sistemas digitais, não foi necessário. Era necessário um documento. As pessoas terem segurança, já cumprir prazo, já cumprir a sequência de etapas que têm de fazer, já entreguei os documentos todos que têm de entregar. É isso que se quer resolver. E, portanto, o que acontece é que cada vez que tiver problemas, multiplica-se uma multiplicidade de pequenos problemas. Nem todos os pequenos problemas terão de ser agarrados pelo laboratório, isso também é um ponto importante. Poderão ser agarrados por outros parceiros, a começar por outras entidades da administração pública. Os desafios do ecossistema de inovação, nós temos imensa gente a resolver problemas. Se calhar alguns de vós já tinham soluções para alguns destes problemas, e portanto o desafio aqui é encontrarmos, trabalharmos em conjunto, partilharmos os problemas que ambos temos e de maneira colaborativa encontrarmos soluções para pequenos problemas, mas também para grandes problemas. Eu acho que também não devíamos perder os grandes problemas. Ah, claro, não. Obrigado. O Bruno também vai estar aqui durante o evento. Temos sempre conversado, muito obrigada.